aí, família. Em contrapartida, eu encontrei com esta atuação de alguns residentes cá no nosso território nacional, mas eles são pertencentes ao país chamado Burundi. Então, estes vivem num centro de refugiados, aí é a palavra correta. Aqui em Nampula temos um centro de refugiados denominado Maranã. Estavam aqui a fazer esta demonstração para uma visita, aquela visita que está em retirada agora, em gesto de recepção de uma brigada proveniente de lá de Burundi. Então, família, o resto vocês vão acompanhar no vídeo do YouTube. E desde já vou pedir para que possa se subscrever, quem não é inscrito, para que possam comentar o que acharam deste vídeo. Não esqueçam de deixar o vosso like, isto fortalece muito o canal. Então, família, vamos ao vídeo.